Cuidados para que o queijo branco dure mais. O mais importante é lavar o queijo assim que chegar do supermercado. Retire o alimento da embalagem original, descarte o soro e lave em água corrente. Em seguida, seque muito bem com papel toalha e coloque em uma queijeira ou pote com boa vedação antes de levar à geladeira. Dessa forma, o queijo vai durar muito mais tempo, sem perder o sabor e sem soltar água. Você sabe o que é ventosa terapia? Olha, essa é uma técnica similar à acupuntura e que está sendo cada vez mais procurada. Ela pode trazer vários benefícios para o nosso corpo. Claro que a gente foi conhecer de perto e vai mostrar agora tudo para você. Olá pessoal, meu nome é Daniel Lima, eu sou fisioterapeuta, trabalho com isso há cerca de 7 anos e vim falar um pouquinho sobre ventosa terapia. Ventosa terapia é uma terapia usada pelos orientais há cerca de 3 mil anos antes de Cristo. Existem relatos também de ventosa que foi usada pelos gregos há cerca de 2 mil anos atrás, inclusive até pelos índios americanos. Eles usavam chifres no lugar dos copinhos que nós utilizamos hoje, que promovem uma sucção no corpo. Essa sucção vai mobilizar sangue. Segundo a medicina tradicional chinesa, esse sangue é um sangue sujo, certo? Um sangue escuro, rico em toxinas. Então, esse vácuo, essa sucção, vai trazer esse sangue para a superfície. Posteriormente, vai mobilizar toda a linfa, relaxar a musculatura, relaxar a face muscular, que é um componente importante na tensão muscular, e oxigenar os tecidos. Bom, a ventosa pode ser usada para quase todo tipo de patologia. Tensões musculares, estresse, rinite, sinusite, enxaqueca, principalmente enxaqueca tensional. Eu nunca realizo a ventosa somente a ventosa. Eu geralmente associo com outras técnicas para potencializar o efeito. Então eu faço um agulhamento seco, eu faço um guachá terapia, que também é uma terapia oriental, que vai promover um liberamento da face muscular. Também liberações faciais manual. Enfim, o que eu no momento achar que vai se encaixar melhor com o quadro do paciente. Inclusive até a própria acupuntura. A ventosa é contraindicada em alguns casos, como doenças de pele, psoríase, edema recente, cicatrizes de cirurgias, grávidas, dependendo do período gestacional que ela se encontra. Bom, então, na realização da técnica, a gente, primeiro a gente vai colher uma história, certo? Por que o paciente chegou aqui e qual a queixa principal dele. No caso do meu paciente, ele está referindo dor, tensão no trapézio devido aos treinos e ao esporte que ele pratica, certo? E essa tensão se prolonga para o pescoço. Então eu vou colocar a ventosa, que a gente aplica uma pressão. Certo? E aqui eu vou colocar a ventosa de acordo com a musculatura que eu quero atingir, certo? Essa é a ventosa parada. Depois eu vou voltar para ela, mas antes eu queria mostrar a ventosa de deslizamento. Nós colocamos um olhinho para lubrificar a pele. Esse óleo pode ser gengelim, óleo de bebê, qualquer óleo que faça e promova um deslizamento da ventosa. A gente aplica uma pressão menor do que a pressão feita na ventosa estacionada e deslizamos, certo? No sentido da musculatura que eu quero trabalhar. Aqui a gente consegue ver a mobilização do tecido, certo? E já consegue ver
uma certa vermelhidão, certo? Isso aqui é a chegada do sangue para a superfície, oxigenando a musculatura, liberando a fáscia e liberando a tensão na musculatura. Consegui uma certa vermelhidão, tiro um pouco do excesso do óleo e em seguida já começo a colocar a segunda técnica em prática. Fibras superiores do trapézio, vou descendo. Nesse tipo de técnica, é normal o paciente relatar dores, certo? Uma dor em forma de queimação, que posteriormente vai se dissipando pelo próprio relaxamento da musculatura, das fibras e liberação da face. É uma dor relativa, tem pacientes que relatam que não sentem nada, relatam até dormem, e outros que realmente reclamam da dor do começo ao fim. Mas o que vale aí é o objetivo final, que é você debelar a dor, da tensão, sair do padrão patológico para entrar no padrão mais saudável. O tempo de permanência das ventosas varia de 10 a 12 minutos, certo? Porém, eu tenho que respeitar a cor da pele dentro da ventosa. Se ela fica muito preta, muito escura, eu não deixo completar os 10 ou 12 minutos, eu tiro antes. Como a gente consegue perceber aqui, tem algumas que já estão mais roxinhas, mais vermelhinhas que as outras. Isso é pela própria estrutura dele, por apresentar uma maior tensão nessa área, certo? Então o sangue é rico em toxinas, o sangue mais sujo, como a própria medicina oriental nos fala, se concentra mais nesse local. Então a ventosa está sugando, está puxando tudo para a superfície para depois ser absorvido e jogado fora pelas vias de eliminação. Essa é a melhor parte, né? Quando nós tiramos e o paciente sente realmente um alívio da tensão. Então nós puxamos essa válvulazinha, o ar entra de volta na ventosa e nós conseguimos liberar. A primeira reação do paciente é exatamente essa: se mexer e sentir que realmente teve um alívio da tensão local. Essa parte em alto relevo some em 1 a 2 horas e esse roxinho aqui permanece de 3 a 10 dias. Como a base da medicina oriental, ela preza a prevenção, então o ideal é que o paciente ele retorne, mantenha visitas regulares entre 15 e 15 dias ou uma vez por mês, pelo menos, para se manter saudável e evitar crises recorrentes, certo? No caso dele, se ele tivesse uma crise forte, uma vez por semana seria o ideal, saindo da crise, 15 em 15 dias ou uma vez por mês. O que você achou da sessão? Gostou? Soltou um pouco a tensão? Bom. Por que você procurou? Eu estava sentindo uma dor na cervical, aí não sei se é devido aos treinos, aí eu vim aqui para ver se dava aliviada, não. E realmente deu. O programa cotidiano de hoje está terminando. Lembrando que na terça-feira, às 2h15 da tarde, tem reprise do programa. Estamos juntos também nas redes sociais. Não deixe de nos seguir. Para você, um ótimo restinho de fim de semana e até o próximo sábado. Programa cotidiano, oferecimento Overkids.